Everybody, how are you? I am very happy today, okay? Let's remember last class. Let's go. What does he like to do? What does he like to do? He likes, repeat after me. He likes to play basketball. He likes to play basketball. That's it. What does he like to do? What does he like to do? Repeat after me. He likes to play baseball. He likes to play baseball. That's it. What do they like to do? What do they like to do? They like to skate. Repeat after me. They like to skate. Very good. What does she like to do? What does she like to do? She likes, repeat after me. She likes to play soccer. She likes to play soccer. Very good. What do you like to do? What do you like to do? Repeat. I like to play soccer. O que que vocês gostam de fazer? What do you like to do? O que que vocês gostam de fazer? Okay? Very good. That's it. Okay? Miss Ventura will do one exercise with you. Let's go? Então tá, agora vocês vão pausar aqui o videozinho da Miss Ventura. Vão ir lá e vão pegar o English book de vocês, ó, esse daqui. Então pausa e pega lá pro Miss Ventura o English book de vocês. Muito bem, isso mesmo. Vocês vão abrir o English book na página 21. Na página 21, que é essa daqui, ó. Essa página aqui, 21. Página 21. Então, vamos lá. O number 11, que é esse exercício aqui. Ok? Então, abre aí no seu English Book o exercício 11. Antes de fazermos, nós vamos ler aqui em cima do number 11. Vamos ler juntos? What does he, she like to do? He, she likes to skate. Ok? Então, toda vez que a gente usa o he, o she, então, toda vez que é he, she, nós vamos usar o does. Aqui embaixo, vamos ler o de baixo. What do they like to do? They like to play basketball. Então, toda vez que é o they, nós usamos o do. Ok? Agora, Miss Ventura vai colocar um áudio. Vocês vão escutar e vão tentar completar o number 11. Então, mais uma vez, vocês vão escutar e tentar completar o number 11. Miss Ventura, e se eu não conseguir entender o que está falando? Vocês vão voltar no videozinho e escutar novamente. Miss Ventura, eu não consegui fazer o number 11. O que eu faço? Vocês vão esperar um pouquinho, que depois que terminarmos de escutar o áudio, nós vamos fazer juntos. Ok? Students Book, page 21. Activity 11. Listen and write. Then say. 1. What does Matt like to do?
He likes to listen to music. 2. What do Becky and Ron like to do? They like to play video games. 3. What does she like to do? She likes to ride her bike. Very good! Agora nós vamos corrigir o number 11. Vamos lá? Então, pega a apostila de vocês e completem. Number 1. Vamos lá, completa aí na apostilinha de vocês. What does Matt like to do? What does Matt like to do? He likes to listen to music. Completa aí na apostila. He likes to listen to music. Então vamos lá pro number 2. What do Becky and Ron like to do? What do? Porque Becky and Ron são dois, então é para they, ok? Toda vez que é they, a gente usa o do. They like to play video games. They like to play video games. Completa na postilhinha de vocês. Number 3. What does she like to do? She likes to ride her bike. She likes to ride her bike. Ok? Completa aí na postilhinha de vocês. A página 21, nós já fizemos o número 12, o number 12, em uma daquelas folhas de exercícios que foram enviadas. Mas, vamos completar aí o English Book de vocês rapidinho? Ok? Vocês já fizeram, mas nós só vamos completar o English Book, que é esse number 12 aqui que a Miss Ventura está mostrando com a setinha do mouse. Então, vamos completar? Vamos ler primeiro. Listen and write the words. Between, behind, in front of, e next to. Vamos completar. Number 1. It's behind the slide. Completa aí na apostilinha de vocês. Nós já fizemos, ok? Só vamos completar e relembrar. It's between the seesaws. Estamos relembrando. 3. It's next to the bed. E number 4. They're in front of the swings. In front of the swings. Ok? Então, completem a apostilinha de vocês. And we will learn more about the numbers. A gente vai aprender um pouquinho mais sobre os numbers, os números. Vocês lembram? Do you remember? Yes, so let's go. Repeat after me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Now look here and repeat. 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90, 100.
100. Okay? Let's watch a video. Let's watch a video about the numbers. Let's go. Some counting. Can you count to 20? Here we go. 16, 17, 18, 19, 20. That was fun. Good job, guys. You did a good job today, okay? It was very good. Okay, so I see you next class. Thank you very much. Bye-bye, second grade.